vou descolorir os pelinhos agora, que eles estão todos bem escuros e eu gosto de deixar eles bem loirinhos. Aí eu vou tirar minha pulseira e vou fazer isso. Inclusive, vou até pegar os negocinhos pra descolorir. Eu comprei nas Americanas esse pó descolorante e eu já tenho a água oxigenada. E aí a gente coloca um pouquinho de óleo, tá? Assim na pele. E depois passa a misturinha por cima. Aí fica bem loirinho e vocês vão ver. Gente, saí do banho, usei esses produtos aqui, esse shampoo resgate imediato da Eudora. Tô testando ele, assim, eu acho que é um shampoo de reconstrução, porque eu tô usando em toda a lavagem, não sei se tá se dando muito bem com o meu cabelo. E de sabonete eu uso sempre esse de bebê, que é aquele da Dove e tal. Gente, tô hidratando aqui meu lábio porque ele tá muito, muito ressecado, por isso que ele vai ficar até um pouquinho branco. E de máscara eu vou usar, que tá no meu Project Pen, que é aquelas máscaras, produtos assim que você quer que acabe rápido, que você quer só usar pra ficar acabando. Então vou usar essa daqui, que também é da Eudora. E, gente, ó, é uma máscara que ela tá quase acabando, mas você vai usando, usando, parece que não acaba. Sim, ela vale muito a pena porque ela dura muito. Mas eu tô doida pra acabar porque eu tenho máscaras novas que eu preciso usar. Então, ó, a duplinha de hoje é essa. E é isso, vamos hidratar o cabelo. Vou deixar minha máscara agir agora. Então, lavei meu cabelo, ele tá quase secando. Vou passar o protetor térmico. Esse aqui que tá no meu Project Pen também, ó. Tá bem, quase terminando. Você vai espremendo e ele vai sair o produto, gente. Então é isso. Acha que acabou? Não joga fora, porque tem produto ainda, sim. E você vai utilizar. E eu acho que ainda tem produto aqui dentro. Então eu vou deixar para a próxima lavagem para dar uma forçadinha, porque eu acho que ainda tem produto. E é isso, gente, ó. Passei, vou deixar meu cabelo secando agora. E eu já tinha feito as minhas unhas, ó, como é que elas estão bem feitinhas. Eu amei essa cor de esmalte. E eu tô deixando nesse formato amendoado perfeito. Isso, vou deixar meu cabelo secar todinho. E aí a gente volta. Termina de fazer esse dia de banho premium. Eu também, gente, fiz a minha sobrancelha.
na Design, vou mostrar pra vocês. Só que eu não sei se eu gostei muito, porque eu tô achando que ficou um pouquinho fina. E ficou com umas bolinhas, então a gente vai cuidar dessas bolinhas agora no skincare. Vou limpar meu rosto com essa água micelar, tá? Porque aí eu vou aplicar uma máscara, eu acho, de argila verde, não sei. Tô pensando o que é que eu vou fazer ainda. Mas pelo menos pra dar uma cicatrizada aqui onde foi tirado... Gente, agora eu meio que molhei um pouquinho meu rosto pra tirar o excesso da água micelar, tá? Porque eu sinto que mesmo que você limpe com a água micelar, ainda fica meio assim. Aí agora eu vou fazer a misturinha com a argila verde, tá? E a gente vai aplicar. Coloquei a argila, gente, um pouquinho de água, aí você faz a mistura até ela ficar toda consistente. Ele tem que ficar, gente, ó, nessa consistência assim meio pastosa. Isso aqui é muito bom porque vai secar todas essas cicatrizes assim aqui, sabe, da minha sobrancelha, principalmente, que como eu fiz ela, aí ela fica assim meio sensível mesmo, então a argila vai ajudar a dar uma cicatrizada nessa pele. Gente, esse pincel é muito bom pra aplicar, tá? É um pincel de silicone, eu comprei na Shopee. E é muito fácil de aplicar e você não suja as mãos. Então quem quiser link, tá? Me pede aí nos comentários que eu mando pra vocês. Ai, gente, agora tô aqui com a argila e vou deixar mais ou menos uns 10 minutos. Eu já vi que não pode deixar secar, tá? Eu vi que algumas pessoas falam que não pode deixar secar, então vou meio que molhando um pouquinho. Quando eu tirar, eu venho e mostro o resultado de... todo esse dia de banho premium pra vocês. Gente, ó, tirei toda a argila do meu rosto e eu senti que ficou muito macio, muito bom mesmo. Eu fiquei sempre molhando, tá? Porque tem que ter isso, tem que ficar sempre molhando a argila. E eu tô sentindo meu rosto muito hidratado, gente, sério. Nossa, que bom. Eu tava precisando, gente, real mesmo, porque a minha pele tava um pouquinho judiada. Fazia muito tempo que eu não faço argila e também fazia um tempo que eu não tava cuidando muito bem dela. Mas aí agora eu vou voltar com os cuidados e... ai, sério, gente, eu amo me cuidar. É muito bom. Você tem que fazer isso por você. E é isso, gente. Vou finalizar esse dia de banho premium com vocês. É, a boca tá um pouquinho branca, mas é por conta do hidratante labial. E é isso. Espero muito que vocês tenham gostado desse vídeo. Não deixem de curtir o vídeo e se inscrever no canal pra mim, tá? Beijo!